conduz à vida eterna. Amém. Louvado o Senhor, cantemos o glória a Deus nas alturas. Mostrai-me, ó Senhor, vossos caminhos.
Yeah.
As duas leituras nos fazem olhar já para aquele tempo que se aproxima, o tempo de mudança de vida, o tempo da nossa própria conversão, o tempo do retorno para o bom caminho, o retorno para a casa do Pai. Pois a primeira leitura, pela segunda vez, a palavra foi dirigida a Jonas. Parte, vai. A primeira vez Jonas fugiu. Se acordou, fugiu da missão. Até que foi apanhado novamente e agora enviado para cumprir uma missão. Nínive era uma grande cidade, que era preciso 3 dias para atravessar aquela cidade. Mas, decorrido um dia, o profeta Jonas cumpriu a sua missão. E qual era o conteúdo da missão que Deus lhe confiou? Da dentro de 40 dias, Nínive será destruída. Mas Nínive não Nínive cidade, paredes, Nínive cidade, casas, Nínive cidade povoada por pessoas, homens e mulheres, que não sabiam estabelecer a hierarquia de valores, homens e mulheres que não queriam fazer, não queriam saber nada sobre a palavra de Deus, que se cumpre na hora certa e no momento certo. Nínive saiu, foi andando, olhava para casa, chegava numa casa, e dizia: ó Senhora, converte-se, ó Senhora, mude de vida, ó Senhora, deixa de fazer arte, ó Senhora, deixa de fazer aquilo, ó Senhora, deixa disso, ó Senhora, deixa isso. E cada um de nós tinha algum vício que era preciso deixar, ou seja, tem algum vício que é preciso deixar. Criança, deixa de fazer arte. Se você não fizer arte, vai para o velho. Deixa de fazer arte. Se você não deixar de fazer arte, vai para Bereleu. Ou seja, vai para Agrados. Deixa de roubar. Deixa de prejudicar. Deixa de enganar. Deixa de caluniar. Deixa de fofocar. Deixe de desobedecer a pai e a mãe. Porque senão, quando a cabeça não funciona, o corpo vai pagar. E como paga? Hoje você, menina, adolescente, 14, tem 14 anos, amanhã você vai ter 18, depois vai ter 20, e em seguida você vai, queira Deus, se encontre com uma menina, com um rapaz, e se case, e depois de casar, você vai ter também uma filha, como a sua mãe tem você, e o sonho de uma mãe é ver a filha crescente, a grande graça, ser uma bênção para ela, não deixar chorar, não passar necessidades. O sonho de uma mãe é ter a filha formada, uma filha que inteligentaça, isso já você é, só que às vezes a gente não coloca em prática a inteligência. Mas, muitíssimas vezes a gente foge do caminho, não sai da casinha. Todavia, a mãe cumpre o seu dever. Faz tudo por tudo para que você seja essa menina linda e maravilhosa. Você seja o orgulho da sua mãe. E a sua mãe está fazendo tudo isso. Só que nem sempre você está agitado, aceita. Então, Nínive hoje nos ensina que ele foi até a cidade de Nínive. As meninas e as crianças costumavam fazer arte, né? Faziam bagunça na igreja. As crianças costumavam fazer arte dentro da igreja. Também ouvi uma pregação de Jonas. Olha para mim, olha para aqui, é isso mesmo. Crianças que faziam arte também ouviram a pregação de Jonas. E o que aconteceu? Todas as crianças, todos os adultos, todos os adolescentes, todas as mamães e os papás, eles ouviram a pregação de Jonas e se converteram. Mudaram de vida. Todas as pessoas correram para a sua casinha, vestiram-se de saco e espalharam cinza na cabeça, sinal de penitência e de oração. Imagine, despejar a sua cabeça cinza. É bom, né? É bom, né? Mas fizeram penitência. Isso significa, exatamente na segunda leitura, na segunda leitura, tomar consciência e saber estabelecer a hierarquia de valores. Há coisas mais importantes e coisas que são menos importantes. O que é mais importante?
Estudar para amanhã ser gente grande ou ir para a gandaia? Sabe o que é gandaia? Deixa a vida me levar, vida leva eu. O que é mais importante? Deixar que a vida nos leve ou nós levarmos a vida? Responder, o que é mais importante? O que é mais importante? Deus ou meu marido? O que é mais importante? Deus ou a minha esposa? O que é mais importante? O meu joguinho ou a minha mãe? O que é mais importante? O meu celular ou o meu pai? Falem agora vocês. Meu pai, né? Então eu vou ter que ouvir o conceito do pai, não ouça o conceito do celular, o conceito do telefone, o conceito da internet. Muitas meninas estão na sala de aula, em vez de prestarem atenção ao que o professor está falando, está ensinando, estão lá no celular, estão invertendo os valores. E depois, quando chega no dia da prova, faz colinha, porque não estudou. Na escola, porque não estudou e não consegue, não aprendeu, porque inverteu os valores. Então, a segunda leitura nos diz: meus irmãos e minhas irmãs, doravante os que têm esposas, vivam como se não as tivessem. Significa que a mulher não pode ser obstáculo para que o marido se aproxime de Deus. Doravante os que têm maridos, se comportem como se não as tivessem. Significa que o marido não pode ser um obstáculo para que eu reze. Dizer, o meu marido não quer. Não fosse na igreja, porque senão meu marido zanga. O meu marido não sei, mas era esse marido, vai viver para sempre? Foi esse marido que me criou? É esse marido que me faz transpirar? Será que ele consegue aumentar um palmo da sua vida? Será que esse marido tem alguma coisa a ver com o seu espírito? Não! Antes, pelo contrário, você mulher precisa ser jovem para o seu marido, trazê-lo, levá-lo, carregá-lo, arrastá-lo para a igreja. Quem queira, quem não, faça alguma coisa. Porque com Jesus e pela força da oração, tudo pode ser mudado, meu irmão, minha irmã. Então não pare. Muitos de nós apareceram num churrasco, a missa boa, não é verdade? Há uma festa, a missa boa. Quer dizer, tudo que é mais importante, boa. O que não é bem, o que é menos importante, fica. Existem muitas pessoas que trocam a missa pela festa. E trocam a missa por quando o meu jogo, o Flamengo está jogando, eu não vou à missa. Quando o Vasco está jogando, eu não vou à missa. Quando o São Paulo está jogando, eu não vou à missa. Quando nesse jogo eu não vou à missa. Por quê? Não, o time está jogando, a missa tem sempre. E será que esse Flamengo vai dar uma coisa de frente que vale a pena? Então, meus irmãos e minhas irmãs, e muitas pessoas ficam presas nas coisas materiais, ao dinheiro, à sua casa, à sua televisão. É tão apegado à sua televisão. Ninguém pode mexer naquela TV, porque essa televisão é minha. Aqui ninguém mexe, não é verdade? Na minha casa ninguém entra, porque senão suja. Os negros não podem entrar na minha casa, porque senão vão sujar. Ninguém pode entrar, ninguém pode mexer aqui, porque isso é meu. Mas isso não vai quebrar? Isso não vai quebrar um dia? De tanto cuidar, um dia escapa e quebra. E agora? O marido olha para você e diz assim, pode ser. E agora? E agora, mamãezinha? E você cuidou tanto? E mais, meus irmãos e minhas irmãs, do avante nós precisamos entender que a beleza também passa. Hoje, ontem, minhas irmãs e meus irmãos, ontem, vocês eram tão jovens quanto essa menina aqui. Não é verdade? E vocês já imaginaram um dia ser como... Você já imaginou alguma vez ser atingir essa idade? Já imaginou? Já imaginou? Já imaginou? Não, já se imaginou?
Se cada um de nós, nós que ainda não temos rugas, eu já estou, as rugas já estão vindo. Você ainda está com longe das rugas. Bata palmas, porque ainda não chegou a sua vez, mas vai chegar. Então, meus irmãos e minhas irmãs, a gente precisa entender que a beleza externa passa. Qual é a verdadeira beleza? Aquela pela qual e na qual nós nos devemos gloriar. É a beleza espiritual. É a beleza de estar em contato permanente com Deus. Porque para Deus não existe o tempo. A beleza não tem poder sobre aqueles que acreditam em Deus. Aqueles que acreditam em Deus, mesmo que o cabelo caia como aí, a cabeça do senhor, seu igual, todo careca, espiritualmente tem cabelo todo ele composto. Porque tudo passa. Se você tem cabelo, dê graças a Deus, mas não pense que um dia o seu cabelo vai cair. As mulheres pensam que também não ficam careca, ficam. A gente precisa entender que tudo passa, só Deus não passará. Então, deixemos de fazer bagunça, deixemos de fazer arte, deixemos de viver como se nós fôssemos os caras. É? Cara que pensa, não sei, esse cara sou eu, esse cara sou eu, quem canta isso? Esse é o que não está em cima. Só Deus. Tudo passa, tudo passa, tudo vai passar. Não ficará pedra sobre pedra. Tudo vai desaparecer. O cenário deste mundo passará e deixará ruínas. Só no céu encontraremos toda a beleza eterna. Por isso é que Deus mandou, enviou Jonas para anunciar ao povo a conversão, a mudança de vida, a mudança de atitudes, a mudança de comportamento. E Jesus diz: convertei-vos e acreditai no Evangelho, porque o tempo está chegando. E o tempo que está chegando, meus irmãos e minhas irmãs, não pense que esse tempo, quando eu chegar na idade do Senhor Oswaldo, aí o tempo vai chegar. Não, o tempo pode chegar agora. Porque eu não sei se vou chegar. Você não sabe se vai chegar na idade. Claro que não sabe. Eu que já estou nessa idade, devo louvar a Deus. E eu não sei se vou chegar à idade do Senhor aqui. Não sei. Você não sabe se vai chegar. Você não sabe se vai chegar na idade dela. E ela não sabe se vai chegar na idade dessa senhora aqui. E essa senhora não sabe se vai chegar na idade de quem está aqui com 70 e poucos anos. Quem é a mamãe que tem 70 anos aqui? Levanta a mão. Sem vergonha nenhuma, mamãe que tem 70 anos. Ou tem 70 anos, 70 anos, 70 anos, 70 anos. 70 anos, 70 anos, 70 anos e pouco. Louvado seja 70 também, não dá. Vamos bater palma, uma salva de palmas para essa gente que tem 70 anos. Vocês são guerreiros, vocês são vitoriosos, porque o salmo diz: a vida de um homem é para os 60, se é robusta para os 70 ou 80. E vocês estão numa vida robusta. Eu não sei se chegarei até lá. Ontem de noite nós estávamos a conversar que um rapaz de 23 anos saiu numa zoeira de carro e lá para o Mar Grosso, e o carro que andava bateu no poste. 23 anos e lá se foi o sonho. Cadê o sonho? Cadê aquela zoeira? Ah, vamos, é tempo do verão, nós vamos à praia, vamos fazer, vamos encher a cara. E como as pessoas gostam de encher a cara? E se esquece que a pergunta que eu vou procurar encher na minha cara, a cara também vai procurar me encher. É? E por isso, meus irmãos e minhas irmãs, passamos tudo, menos brincar às escondidas com Deus. Menos ficar longe de Deus. Aproximemos-nos dele, convertamos-nos e acreditemos no Evangelho. Jonas, hoje, fala e nos convida à mudança de vida, à mudança de atitudes, à mudança de comportamentos, como nós acabamos de falar. Agora, depois de todos nós todos termos mudado, como os inimigos fizeram penitência, revestiram-se de cinzas, oraram, jejuaram, porque tinha chegado o tempo da conversão, agora essa palavra nos compromete, como está
também Jesus comprometeu a Simão, a André, a Tiago e a João e os enviou para serem discípulos. Nós, meus irmãos e minhas irmãs, que chegamos aqui, que estamos aqui dentro da igreja, somos os atuais Jonas, somos os atuais Simão, somos os atuais André, somos os atuais Tiago, somos os atuais João, e que saindo desta igreja, partiremos para as nossas casas, para anunciar aquelas pessoas que não vieram à missa, que é preciso mudar de vida. É preciso adorar a Deus em espírito e em verdade, porque o tempo chegou. O cenário deste mundo é passageiro e deixará ruínas. Porque é verdade. Aconteceu era bem bonitinho. Já ouve? Andando de cima para baixo, de baixo para cima. Lembra daquela vez, aquela conversa que a gente teve? O senhor disse que, ah, padre, eu já não vou tocar mais o teclado. Lembra? O senhor falou? Ah, padre, eu já não aguento mais, já estou cansado, já toquei demais, e isso e aquilo. Ah, padre, o senhor aprendeu agora a tocar, é uma beleza. Hã? Fechava os olhos, agora mesmo fechando os olhos, ainda toca, mas os dedos já não facilita como o senhor falava. Então é isso, meus irmãos e minhas irmãs. Quando nós temos saúde, nós devemos colocar na nossa cabeça que nós podemos ficar doentes. Quando nós temos forças, nós devemos pensar que um dia ficarei sem forças. E enquanto aquele dia não chega, eu tenho que procurar a Deus. Eu tenho que viver a sua palavra. Porque eu não sei quando chegará. Para morrer, basta ter vida. Nós estamos a celebrar a missa do sétimo dia de um dos nossos irmãos que faleceu. Será que ele sabia que havia de morrer? E que hoje celebraríamos a missa do sétimo dia dele? E se ele tivesse sabido que morreria naquele dia, como estaria? O que ele faria? Quando Jesus passa, quando Jesus passa, quando Jesus passa, eu quero estar no meu lugar. Por que que quando Jesus passar eu quero estar no meu lugar? Porque quem não deve, não teme. O homem convertido, o homem que acreditou, o homem que mudou de vida, o homem que aceitou a palavra de Deus como os ninivitas, não tem medo de nada, nem de ninguém. Porque não tem dívida nenhuma. Portanto, meus irmãos e minhas irmãs, convertamos-nos e acreditemos no Evangelho. Este é o tempo da conversão. Vamos nos colocar de pé e vamos renovar a nossa fé, dizendo: creio em Deus. Vossa ternura e compaixão
são eternas. Fazei-nos solidários e compassivos com os irmãos e irmãs mais necessitados, vos pedimos. Senhor, o tempo se completou e o reino de Deus está próximo. Tornai-nos fiéis colaboradores do vosso reino, vos pedimos. Senhor, chamaste Simão e André, João e Tiago. Dai aos jovens que se reuniram para o 11º Encontro Nacional da Pastoral da Juventude fazer a experiência do encontro com o Mestre Jesus presente na vida do povo, vos pedimos. Senhor, irmãos e irmãs, nós hoje estamos celebrando, vamos celebrar nossa missa do dia. Isso significa tomar de consciência de que somos criados à imagem e semelhança de Deus por gratuidade. Agraciados, então, pela nossa vida, pela nossa pertença a esta comunidade, a nossa igreja bela, rica, a nossa igreja que nos ajuda a crescer, que nos ajuda a tomar consciência de que somos o que temos, porque Deus o quis. Vamos agora rezar a oração do Decimista. Recebei, Senhor, o meu. Tudo isso, ó Pai, vos pedimos por Jesus Cristo, nosso Senhor. Amém. Podemos nos sentar para a preparação das oferendas. Nesse momento, irmãos e irmãs, queremos ofertar a Deus Pai nossas vidas e a nossa vocação, para que assim como o pão e a uva se tornam corpo e sangue de Cristo, possamos também transformar nossas vidas em verdadeiras redes de evangelização. O ofertório de hoje será em prol do conserto do nosso sino. Então, as pessoas que quiserem ajudar, o ofertório de hoje não será participado do conserto do nosso sino eletrônico que foi arrumado na semana passada. Então, tudo isso nós ofertamos a Deus junto com, com as nossas ofertas materiais, acompanhadas também do nosso canto. Vamos cantar o nome do Senhor. Novo dia, mas vida e esperança, aqui trazemos com toda confiança. Ao teu altar, Senhor, nós elevamos a vida que nos deste, os meus que esperamos. Nós ofertamos, Senhor, a nossa vida, o mundo que suspira. Para que sejam santificadas e nos tragam a salvação. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que é Deus convosco, na unidade do Espírito Santo. O Senhor esteja convosco. Corações ao alto. Demos graças ao Senhor nosso Deus. É justo que nos faz todos ser mais santos, louvar a vós, ó Pai, no mundo inteiro, de dia e de noite, agradecendo com Cristo, vosso Filho, nosso irmão. E ele, o sacerdote, verdadeiro que sempre se oferece por todos nós, mandando que se faça a mesma coisa que fez naquela ceia verdadeira. Por isso, estamos bem unidos, louvando e agradecendo com alegria, juntando nossa voz à voz dos anjos e à voz de todos os santos, dizendo: Santo, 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 Senhor Deus do Universo. Senhor, vós que sempre quiseste ficar perto de nós e vem conosco.
conosco por Ele, vivendo conosco por Cristo, falando conosco por Ele. Mandai vosso Espírito Santo, para que as nossas ofertas se mudem no corpo e no sangue de Jesus Cristo, vosso Filho, Senhor nosso. Na noite em que Ele ia ser entregue, ensinando com seus apóstolos, Jesus olhou para o céu, deu graças, tomando o pão, partiu e o deu a seus discípulos, dizendo: tomai todos e comei, isto é o meu corpo, que será entregue por vós. E com o outro, no fim da ceia, tomou o cálice em suas mãos, deu graças novamente e deu a seus discípulos, dizendo: tomai todos e bebei, este é o cálice do meu sangue, o sangue da nova e eterna aliança, que será derramado por vós e por todos para a remissão dos pecados. Fazer isto em memória de mim. Eis o mistério da fé. Jesus, se fica a sua morte. Recordamos ao Pai neste momento a paixão de Cristo, nosso Senhor, sua ressurreição e ascensão. Nós nos oferecemos, queremos oferecer este pão que alimenta e que dá vida, este vinho que alimenta e dá coragem. Recebei, Senhor, a nossa oferta. Enquanto recebemos o pão e o vinho, o corpo e o sangue dele oferecido, o Espírito nos une ao nosso corpo, para sermos um socorro em seu amor. O Espírito nos une ao nosso corpo. Proteger vossa igreja que caminha nas estradas do mundo rumo ao céu, cada dia renovando a esperança de chegar junto a vós na vossa paz. Caminhamos a esperança de Jesus. Dai ao Santo Padre, o Papa Francisco, ser bem firme na fé, e a Dom João Francisco Santo, que é bispo desta igreja, muita luz para guiar o seu trabalho. Esperamos entrar na vida eterna com a Virgem Maria, Mãe de Deus e da Igreja, com São José e seu esposo, os apóstolos, São Brás e todos os santos, que na vida soltaram a Cristo e seus irmãos. Esperamos entrar na vida eterna. A todos que chamastes para outra vida na vossa amizade, de modo especial a Manuel Mendes de Oliveira, e aos marcados com o sinal da fé, abrindo vossos braços a acolhê-los, e vivam bem felizes para sempre no reino que para todos preparastes. A todos os que não se agrada. E a todos nós que agora estamos reunidos e somos povo santo e pecador, dai força para nos vermos juntos o vosso reino e também o vosso. Por Cristo, com Cristo e em Cristo, a vós, Deus Pai Todo-Poderoso, na unidade do Espírito Santo, toda honra e toda glória, agora e para sempre. Amém. Fieis aos ensinamentos do nosso Salvador, e vos amo rezar. Pai nosso, que está no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Livrai-nos de todos os males, ó Pai, que nos seja a vossa paz. Ajudados com a vossa misericórdia, sejamos sempre livres do pecado e de toda a perturbação, enquanto e da esperança, aguardamos a vida de Cristo, nosso Salvador. Senhor Jesus Cristo, que disseste aos vossos apóstolos: deixe-vos a paz, dou-vos a minha paz. Não lhes aos nossos pecados, mas a fé que anima a vossa igreja. Dá-lhe, Senhor, segundo o vosso desejo, a paz e a unidade. Vós que sois Deus, com o Pai e o Espírito Santo. A paz do Senhor esteja sempre convosco. Cordeiro de Deus, que és o pecado do mundo, tem piedade de nós. Cordeiro de Deus, que és o pecado do mundo, tem piedade de nós. Cordeiro de Deus, que és o pecado do mundo, dá-nos a paz. Felizes os convidados para a ceia do Senhor. Eis o Cordeiro de Deus, és aquele que tira o pecado do mundo. Senhor,
Oremos. Concedei-nos, Deus Todo-Poderoso, que tendo recebido a graça de uma nova vida, sempre nos gloriemos dos vossos olhos. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que é Deus convosco, na unidade do Espírito Santo. Amém. O Senhor esteja convosco. Amém. A bênção de Deus Todo-Poderoso, Pai, o Filho e o Espírito Santo, por intercessão de São Brás, desça sobre vós e convosco permaneça para sempre. Amém. Vamos em paz. Que o Senhor nos acompanhe. Graças a Deus. Fiel pelicano, milagre supremo de amor.